foi enterrado na manhã de hoje em Teófilo Otoni o corpo de Jorge Augusto Silva, vítima de um duplo homicídio em um posto de combustíveis na região central da cidade no fim de semana. O pai ajudava o filho a consertar o pneu do carro e viu quando ele foi morto pelos criminosos. O crime foi no pátio deste posto de combustíveis no centro de Teófilo Otoni. Equipes da PM isolaram o local. Demétrio dos Santos, de 22 anos, foi encontrado caído próximo à loja de conveniência. Cerca de 30 metros adiante, a perícia encontrou o corpo de Jorge Augusto Silva Souza, de 30 anos. Os dois foram surpreendidos e mortos a tiros por dois homens que fugiram na garupa de duas motos. Demétrio estava sentado à mesa da loja de conveniência quando quatro homens em duas motocicletas se aproximaram. Dois suspeitos foram até próximo a ele e com o carona começou a efetuar disparos de arma de fogo. Nesse momento, uma mulher saiu correndo em direção à Avenida Luiz Boali e Jorge estava ali próximo ao calibrador porque o pneu do veículo dele estava furado. Ele também, com medo, saiu correndo para a avenida, onde foi atingido por outros dois homens que estavam numa motocicleta, que efetuaram os tiros e ainda mesmo com ele caído, continuaram a atirar. Imagens de câmera de segurança mostram os bandidos quando se aproximam do posto. 30 segundos após a passagem deles, as pessoas saem correndo. Nesse outro vídeo é possível ver a aproximação com detalhes. Os dois motociclistas vestem coletes de cor amarela. Os garupas, atiradores, camisa azul. Por volta de 27 minutos da madrugada de domingo, houve a primeira rajada de tiros. Demétrio era abatido. Menos de um minuto após, a segunda rajada de disparos. Era o ataque a Jorge Augusto. As pessoas correm pela calçada. Também com medo, o motorista deu marcha ré no carro. A Polícia Militar iniciou a apuração do crime com base nessas e outras imagens, segundo o capitão Torres. Tínhamos equipes do turno, né, próximos do local, inclusive, então em instantes as nossas equipes já chegaram, inclusive eu também estava próximo. Chegamos no local e deparamos, né, com duas vítimas, né, dois adultos, né, sexo masculino, caídos ao solo, vítima de disparo de arma de fogo. Então, de imediato, acionamos o SAMU, chegou em instantes e constatou o óbito. A perícia recolheu provas no ambiente em busca de evidências dos assassinatos. Dezenas de cápsulas deflagradas ficaram espalhadas pelo asfalto. Os corpos foram levados ao IML. A PM não quis comentar detalhes sobre o delito. O que a gente pôde perceber é que um dos indivíduos estava, né, uma das vítimas estava na conveniência e a outra vítima já estava mais um pouco à frente no veículo, né? As informações até então nós estamos angariando, no momento nós não podemos compartilhar, mas vamos trabalhar para a gente dar uma resposta a esse crime. O carro de Jorge ficou parado próximo ao calibrador do posto. O pai dele, Antônio Jorge, contou que junto com outro filho ajudavam Jorge a consertar o pneu furado na hora dos disparos. A vítima havia saído do trabalho e estava a caminho de casa. Acho que foi deixar alguém em casa e passou aqui, chegou aqui, o pneu furou, ele não conseguiu trocar o pneu. Mesmo com ele tentou encher ali, não conseguiu encher, porque o pneu dele é sem câmara, mas não conseguiu encher, mas ele só tirou três parafusos. Aí ligou para mim, que ele sabe que eu tenho uma mão de ferro, né? Aí eu vim para cá para poder ajudar ele. Aí acontece esse troço aí, essa coisa chata aí. Antônio Jorge conta que o filho deixou a mulher grávida de 3 meses. Ele assistiu toda a ação e nada pôde fazer. A hora errada no lugar errado. Infelizmente aconteceu isso. Foi embora com 28, 30 anos de idade.